oportunidade de, enfim, de participar, né, desse grupo mesmo. Eu acompanhei na semana retrasada, na semana passada, foram muito legais os debates, a conversa muito, muito massa mesmo. E é a oportunidade de falar sobre a tese, né? A tese é um trabalho engraçado, esses trabalhos de pesquisa, que por mais que a gente goste do tema, e esse é o caso, né? Eu gosto muito do tema da pesquisa do doutorado, mas é um trabalho solitário e em alguns momentos, quando a gente tem a possibilidade de conversar com outras pessoas que se interessam, inclusive, pelo trabalho, isso é formidável, né? Porque a gente extravasa toda aquela excitação que a gente trabalha solitariamente na pesquisa, na escrita e tal. Mas, enfim, quero reforçar e então frisar esse agradecimento. Eu vou pôr aqui a tela, né? E aí sigo aqui, mas só compartilhar já a tela da apresentação. Massa. Então, reforçar mesmo o agradecimento, a oportunidade de diálogo, de seguir esse diálogo, né? O diálogo que eu tenho construído passa pela Lusófona, passa pela Judite, passa pelo Mário, de diferentes formas e converge e se nutre do trabalho de vocês. Eu fiz o CEAN em Salvador. Tem aí caminhos muito cruzados, tenho bebido muito da fonte de vocês e tenho gostado também muito de poder dialogar. Né, essa ocasião aqui também está no curso aí da nossa interlocução, de coisas que a gente, inclusive, a partir dessa interlocução já começou a planejar para o futuro, então muito massa mesmo. Eu fiquei pensando assim, né, nas coisas que podia trazer para a nossa conversa e fiquei pensando nesse curso do tempo, né? O tempo é uma categoria que para mim é muito importante, eu elaboro muito em torno dela e dessa categoria e tudo sobre diversos aspectos, enfim, ancestrais e também os aspectos correntes da vida social. Também é algo muito importante para a nossa reflexão atual, né? Eu gosto de pensar que a gente precisa injetar o presente em tudo aquilo que a gente estuda, tudo aquilo que a gente pensa, né? Precisa ter esse calor do presente, precisa estar afetado pelo nosso presente. E aí, mais uma vez, a questão do tempo nos coloca. E fazendo um pouco essa reflexão a respeito do tempo, não sei se eu estou falando muito rápido, não sei se está compreensível, espero que sim, vou tentar falar um pouco mais devagar. Mas fazendo um pouco essa reflexão sobre o tempo, né? Eu aproveito também aqui para agradecer mais uma vez. Acho que importante esse sentimento de gratidão, também é importante circular em torno desse sentimento de gratidão, porque, como a Judite falou, né? Esse é um trabalho que reflete a minha pesquisa, a minha tese de doutorado. E para fazer essa pesquisa de doutorado, para fazer a tese, para, enfim, caminhar aí nessas elaborações, eu tive a colaboração de muitas pessoas, muitas das quais estão aqui tão generosamente hoje para esse diálogo, né? E pessoas que, assim como a Valdisa, né, também estou fazendo essa reflexão, já apontando por aquilo que marca o meu estudo, a minha relação com a Valdisa como objeto de estudo, mas, enfim, retomando. Eu tive o apoio, tive a ajuda de tantas pessoas que me antecederam, que me antecedem, na elaboração, na atuação, na reflexão sobre esse campo museológico. E recentemente, um pouco mais sistematicamente, né, a partir do momento em que eu comecei a dar aula na museologia, estou me referindo especialmente ao ano passado, quando eu trabalhei no curso de museologia da UFSC, tive contato então com museólogos em formação e tive a possibilidade de ampliar essa interlocução com pessoas mais jovens que eu nesse campo, né? Então, acho muito interessante assim pensar, retomando a ideia da categoria tempo, né? Essa circularidade entre pessoas que estão em diferentes momentos de sua trajetória profissional desse campo, que para nós é tão caro, né? E fiquei pensando, ao voltar à Valdisa, voltar à tese,
Como essa circularidade entre nós, agentes do campo, agentes de diferentes momentos do campo, ainda que contemporâneos, né? Estamos aqui coexistindo no campo, mas como essa circularidade de ideias entre nós, né, é que faz realmente o campo avançar, faz realmente com que haja produção de conhecimento no campo, na medida em que hoje nós aqui reelaboramos questões apontadas pela Valdisa nos anos 70, 80, né? E somos capazes de fazer isso, e juntos com aqueles que passam a atuar no campo, reelaboramos ainda as questões. E nessa reflexão inicial, isso tem tudo a ver com a Valdisa, isso tem tudo a ver com a Valdisa como método, a Valdisa como elaboração, a Valdisa como ideia de museologia, porque o corte é sempre o do presente, né? É a museologia, é o olhar para a sociedade, é olhar para os museus a partir das questões e das tensões do presente. Bom, e aí eu não vou nominalmente agradecer, mas aqui eu passo um pouquinho pelas carinhas de vocês aqui, vejo diversas pessoas que contribuíram para a minha pesquisa e para essa elaboração em torno das questões com a Valdisa, assim como é em qualquer pesquisa, né, num fluxo generoso que existem aí muitas e diversas colaborações de diferentes aspectos. Bom, com isso, bom, aí está o tema. Eu tenho a mania, espero não fazer muito isso hoje, mas tenho mania de botar o slide e não comunicar nada do slide, não me referir ao slide. Mas vou tentar não fazer isso hoje. Essa aqui é uma fotografia, né, para a gente também não passar batido. É legal também conhecer a visualidade, assim, formar aí para quem não conhece a Valdisa, essa é a Valdisa, uma fotografia dela. Essa foi gentilmente cedida pela irmã dela, Leda. E, enfim, é uma fotografia de caráter bem pessoal, né? Um momento aí bem pessoal do cotidiano dela. Ela era apaixonada por cachorro, então simboliza muito bem assim uma ideia um pouco mais pessoal assim. E aí, bom, como esse trabalho, essa apresentação de hoje, ela reflete, né, a tese, aí tem diversas questões a respeito da Valdisa que eu poderia tratar, eu fiz um recorte de coisas que me pareciam ser mais interessantes nessa nossa possibilidade de diálogo aqui. E antes até de ler de refletir aí em torno dos objetivos, queria dizer o seguinte, assim, para quem acompanha um pouco mais os trabalhos da Valdisa, Rússio, leu um pouco mais sobre ela, fica muito claro, assim, que depois do em 2010, quando a Cristina Bruno organizou, né, os textos dela e fez aquele duplo volume, aqueles livros que foram básicos para minha pesquisa, né? Quem estava atento à Valdisa pôde ali, a partir daquele momento, a partir da divulgação daquele conteúdo, entender de fato quem foi a Valdisa numa perspectiva, né? Porque como a gente vai ver aí adiante, acho que a gente vai ter oportunidade de falar disso, pela particularidade da trajetória dela, ela é uma pessoa muito referida no campo museológico brasileiro e mesmo internacional em certa medida. Mas também é uma pessoa muito, uma autora muito retomada, mas retomada também muito parcialmente, muito em aspectos muito particulares da sua produção. E é fácil que a gente se depare com o uso da noção de fato museológico, ou mesmo a referência à Valdisa, sem que esse uso se faça sem a compreensão tanto da sua trajetória quanto da importância da sua trajetória com relação ao campo museológico, né? Mas, então, retomando, quem fez uma leitura atenta daquilo que já estava publicado, né? E aquilo que foi publicado a partir desses volumes em 2010, para essas pessoas, eu acho que a minha tese ela não traz nenhuma novidade a respeito da Valdisa propriamente. Mas, por outro lado, é interessante também perceber que poucos são aqueles que fazem essa leitura transversal e relacionam e comparam os diversos aspectos que estão contidos ali, né? Então, a respeito dos
Calma aí, voltando. A respeito dos objetivos, então, a ideia é identificar esse contexto, né, da museologia brasileira nos anos 70 e 80, e especialmente isso, porque, na verdade, a Valdisa Rússio não foi o objeto da minha tese, né? O objeto da minha tese foi o campo museológico, e eu aproveitei a trajetória da Valdisa, a trajetória dela nas relações com as instituições, na maneira em função das coisas que ela estava debatendo no campo. Então, o foco foi o campo museológico por meio da trajetória dela. Então, esse é um dos objetivos da minha comunicação aqui. Esse outro aspecto, né, que seria esse segundo objetivo, que é refletir sobre descontinuidades dos movimentos de transformação no campo. Estou falando rápido para caramba, né? Vou tomar uma água, respirar. Então, refletir sobre a descontinuidade dos movimentos de transformação no campo. Porque, às vezes, né, não vou me alongar muito nesse aspecto, mas às vezes a gente tem uma falsa, ingênua noção, né, quando a gente não está reflexionando, não está racionalizando esse aspecto, quando a gente está no senso comum, a gente tem uma falsa noção de que a transformação ela é um contínuo, né, que ideias que, por exemplo, estavam na década de 70, e a gente sempre volta à importância da Carta de Santiago e, enfim, todos os outros marcos, a gente tende, eventualmente, a achar no senso comum que essa transformação ela é um contínuo. Mas ela não é, né? Em função dos confrontos internos do campo, enfim, atrelados a isso, é claro, todas as transformações sociais que a gente vive, mas essas transformações, elas não são contínuas, há descontinuidades, né? E é importante perceber isso, até para que a gente se coloque conscientemente nos movimentos que favorecem a transformação, se esse é o nosso interesse. Eu imagino que todos que vieram aqui dialogar têm esse mesmo interesse, né? Porque o nome da Valdisa catalisa mesmo esse interesse de transformação do campo. Mas, enfim, é interessante a trajetória dela, é interessante para observar como esses movimentos de transformação são contínuos, tanto porque ela representou uma força de oposição num campo, né, quanto pelo fato trágico, eu diria, da sua morte prematura, que produz depois, né, diante da voz que ela expressava até 1990 e com a sua morte, produz aí uma certa descontinuidade daquele lugar que ela representava no campo museológico, né? Bom, e o último objetivo, assim, um pouco para a nossa conversa, é contribuir para a valorização daquilo que a trajetória da Valdisa representa no campo museológico, né? Não se trata apenas de valorizar a memória da Valdisa, ainda que eu também ache que isso é fundamental, importante, etc. e tal, mas valorizar aquilo que ela representa, o papel, né? O que eu, no vocabulário burdiano da minha pesquisa, eu tomei como a posição que Valdisa representava no campo museológico. Então, trata-se bastante disso. Bom, e aí, para começar a apresentar a Valdisa, além da foto dela, né, eu estou usando aqui, inclusive, algumas das imagens, alguns dos documentos que vão aparecer aqui, como vocês vão ver, são alguns, acho que a grande parte do arquivo do IEB, né, de um fundo enorme que existe sobre a Valdisa no arquivo do Instituto de Estudos Brasileiros da USP. E aí, para apresentá-la, é bom dizer, né, para quem não a conhece, ela é foi uma brasileira paulistana, né, que nasceu no ano de 35, 1935. Então, nos anos 70, 80, ela está na faixa dos 40, 45 anos. Cursou direito na década de 50 numa importante universidade do país. Desde a década de 50 também era funcionária pública aqui do estado de São Paulo, com importantes atribuições e também numa carreira cada vez mais profícua, né, ascendendo a cargos, ganhando cada vez mais responsabilidades e atribuições. Eu sempre gosto de frisar na minha análise a respeito dos campos, né? É importante pensar que ela se formou em direito num contexto em que esse campo, essa formação, ela é
ainda, né, ela hoje tem ainda um peso fundamental, mas nos anos 50, 60, ela é ainda muito mais fundamental na burocracia do Estado, né, na lógica que estrutura a vida pública, né? Então, esse é o que eu também penso como um capital que a Valdiza aporta para esse campo museológico. E aí, nos anos 60, progressivamente, ela se aproxima mais dos debates da cultura aqui no Estado, se aproxima dos museus no fim dos anos 60. Nos anos 70, ela passa a interlocução com entidades, agentes, né, instituições da museologia brasileira. Fez o mestrado no fim dos anos 70 e emenda no doutorado e acaba o doutorado logo no comecinho da década de 80. E cria também, aí no contexto entre o fim do mestrado e o começo do doutorado, cria um curso de pós-graduação em museologia aqui em São Paulo, que estabeleceu um outro marco de diálogo com relação a museu e museologia no país, né? Bom, mas eu acho que também é importante para apresentá-la em palavra, né, por meio das palavras dela, para quem por algum motivo ainda não a leu, eu trouxe esse trecho que está em destaque, que ela fala a respeito do que é uma exposição. E esse é um trecho do livro da exposição, do catálogo da exposição, de uma exposição que foi feita com a participação dela em Minas Gerais, Belo Horizonte, em 87. É um trecho belíssimo, totalmente atual, e é isso também que eu quero chamar a atenção com esse trecho, a atualidade do pensamento dela, né? Eu ainda naquela reflexão transversal sobre o tempo, né? Quando um pensamento de 30, 40, 50 anos passados, ele é muito atual, ele também é uma régua para a gente ver o quanto que, quão pouco que a gente avançou, né? A gente não deve necessariamente se congratular com o fato de que esse pensamento ele continua sendo atual, mas ele também serve, em certa medida, como régua do quão pouco a gente também avançou a respeito desse pensamento. Eu não estou me referindo ao pensamento museológico, quão pouco a gente avançou no pensamento museológico exatamente, né? Mas estou me referindo ao contexto sociocultural, sociopolítico que está de fundo, né? Isso a gente sabe mesmo o quão pouco a gente avançou. Mas será que alguém poderia ler? Eu acho que caberia, eu queria, mas tanto duplamente, não é que eu esteja querendo só a interação, ainda que queira também, mas acho que também porque tem uma sobreposição de tela aqui. Alguém pode se oferecer para essa leitura? Alguém com uma voz melódica? Quem tem voz? Quem? Vou escolher, gente. Vou pedir alguém para ler. Oi, Graça. Será que você poderia? Só que tem que soltar o microfone. Ela. Eu não visualizo o texto. Não está Ah, vendo? Renata quer ler. Não. Renata Melo. Ah, perfeito, então. Eu estou mexendo Obrigada, aqui no texto. Inês. Imagina, eu que agradeço. Por favor, Renata. Não está rolando, né? Gente, vou ler então. Posso ler? Quer que eu leia? Opa, pronto. Então, vou ler. Vamos lá. Peraí que eu vou diminuir aqui para poder conseguir. Todos estão ouvindo? Que é Tá. uma exposição. É isso, Inês? É isso mesmo. Obrigada, Cida. O exercício interdisciplinar catalisado pelo conhecimento... Peraí, que agora está em cima de um negocinho aqui. Essa palavra eu não consigo ler porque tem uma tarjeta em cima. Pelo conhecimento e... Alguma coisa Práticas. museológica. E práticas museológicas? Isso. Planejar e montar uma exposição
corporificar em linguagem objetual um contexto complexo de vivência e conceitos. É penetrar na vida sem espiá-la à distância. É questionar teoria e preconceitos. É tentar dialogar onde as palavras talvez não bastem. Os objetos assumem sua força e significação, seu poder de testemunho e documento, sua fidelidade a uma história nem sempre desvendada, seu poder de revelação de identidade. É maior comunhão, é tentar mais do que estabelecer verdades, permitir o surgimento da dúvida. É um exercício de solidária humildade. Humildade, mas não inocência. Pois das poucas coisas que sabemos com certeza é que não há objetos inocentes. Não há exposições inocentes. Não há museus inocentes. Não há profissionais inocentes. Valdisa Russo Camargo Guarnieri, Belo Horizonte, 1987. Muito obrigada. Então, por meio desse trecho, né, e eu trabalhei no semestre passado com os alunos da UFSC em infografia, e eles se viram super desafiados por essa dimensão que Valdisa coloca, e vejam, né, ela coloca no texto, e também é isso que eu quero insistir, assim, ela coloca na trajetória dela que expor é se expor, né, e não há que se ter inocência, porque se você expõe, eu estou falando aqui, eu sei que vocês sabem muito bem disso, né, mas se você expõe, você se expõe, né? Você constrói uma narrativa, você revela aquelas que são as suas, enfim, as suas ideias, os seus ideais, as suas visões de mundo, né? E ela não, ela assume isso em primeira hora, né? Ela assume isso claramente, sem titubear. Eu também quero chamar a atenção, trouxe esse texto também pensando nessa exposição, para colar também, para pensar na trajetória dela, porque é isso, Valdisa teve uma importância no campo museológico brasileiro, porque também não temeu se expor, né? E quando eu digo se expor, eu não estou pensando só em tudo que hoje a gente reconhece como contribuição dela, mas estou pensando também em tudo aquilo que foi controverso, tudo aquilo que foi luta, tudo aquilo que foi disputa de campo e que ela experienciou, e, enfim, e tudo aquilo que ela passou na trajetória e na atuação dela, sem medo de se expor, sem medo da crítica, né? Se colocando aí para o jogo do campo museológico mesmo, propriamente. O caso é que quando eu comecei a estudar a Valdisa e já estava interessada também em pensar a trajetória dela, eu tive uma primeira ingenuidade de achar que isso não tinha nada a ver com questão de gênero ou com, enfim, com papéis de gênero e etc. e tal, né? E aí, quando eu comecei a olhar um pouco mais a trajetória dela, talvez até mesmo antes de ter me dado com essa foto, eu percebi que seria impossível pensar as especificidades da trajetória dela sem ponderar esse fato, né, de que Valdisa foi uma mulher, né, uma mulher vivendo num tempo determinado, em que eu sei, hoje, né, temos tratado muito das questões do feminismo e isso está um pouco mais claro para a gente, mas eu tenho certeza que se a gente fosse, né, se a gente fizesse um corte seco para olhar determinadas questões dos anos 70, dos anos 60, dos anos 50, a gente ainda se assustaria com muitas coisas que as pessoas que viveram essas gerações passaram, né? Eu costumo pensar, assim, por exemplo, como marco, né? Até os anos 70, para tomar isso como marco, assim, para analisar a geração dela. Até os anos 70, por exemplo, pelo Código Civil brasileiro, a mulher tinha a obrigação de ser domiciliada com o marido e dependia da autorização do marido para poder trabalhar. Então, a gente pode pensar assim, o impacto disso nos códigos culturais, né? Enfim, só para ter mesmo um pouco como parâmetro. Pensando na trajetória da Valdisa, então foi importante observar que, no contexto da administração pública do Estado, das relações que ela estabeleceu, e aí eu estou pensando especialmente as relações que estão
um pouco na margem do campo museológico, que eu já vou falar a seguir, mas nas relações, especialmente aqui em São Paulo, na administração pública, junto aos intelectuais aqui, a classe intelectual e a classe dirigente aqui, né, ela estava aí se relacionando com homens brancos, héteros, num lugar de poder, e ela recorrentemente os assessorava, os secretariava, né, em lugares ali do segundo, do terceiro escalão nessa lógica de poder, né? É importante a gente colocar isso em perspectiva até para entender como que a memória dela sobressai ou não sobressai, né? Especialmente a partir da morte dela, ou como que o trabalho dela sobressai ou não sobressai, porque são questões concretas que estão colocadas nessa nossa sociedade desigual. Outro parâmetro também que é interessante é pensar apenas 25% das mulheres que se formaram junto com ela na faculdade de Direito, né? Apenas 25% das pessoas que se formaram junto com ela na faculdade de Direito eram mulheres. Então, a gente vê aí o universo das profissões, né, os campos, eles têm identidades de gênero, e é interessante também observar que mulheres que atravessam esse quase destino, né? Esse destino entre aspas, mas essas predestinações sociais de lugares, né? Elas têm determinadas características, elas estão dispostas a determinados desafios, a, enfim, a mesmo disputar espaços que não estão dados para ela, né? Tem um dado também que é interessante, quando a gente pensa, eu me lembrei, tenho me lembrado muito disso, né, porque, enfim, em função da pandemia, é que um dado interessante, assim, na biografia da Valdiza, tem a ver com a questão da trajetória feminina também, mas, enfim, passa um largo um pouco, essa é mais uma curiosidade, mas o avô dela, de quem ela se orgulhava, cuja memória ela buscava retomar, né, ele faleceu, segundo a irmã dela me disse durante a entrevista para a tese, ele faleceu de influenza, né? Aquela gripe, a gripe chamada gripe espanhola, de 1918. Né? E isso tem um dado que marca um pouco, marca bastante, assim, na verdade, a biografia dela, por diversos aspectos. Ele havia sido ele estava muito ligado ao grupo modernista, né? Ele foi um dos que entusiasmou a Anita Malfatti a fazer a exposição de 1917, também é o mesmo, né? Logo aí ele falece também. E eu chamo a atenção desse dado pelo seguinte, porque a morte prematura dele gera na família dela um empobrecimento, porque as mulheres não trabalhavam fora, e quando trabalhavam fora de casa, tinham também salários menores do que os homens. Então, esse é um dado interessante na biografia dela. Eu chamo a atenção disso pelo seguinte, porque Valdiza entra no campo museológico a partir desse duplo lugar, então, de mulher, mas de mulher também que vem da classe trabalhadora, né? Se a gente for olhar o perfil do campo museológico, ao menos no Brasil, eu estou me referindo aqui muito especificamente ao Brasil, a gente vai ver que as pessoas que estavam nesse momento, primeiro, na universidade, nos postos, né, nos postos de comando e na universidade como professores, né, nesse grupo intelectual, e pessoas que especificamente estavam dentro do campo museológico ou dirigindo museus, trabalhando em museus, fazendo os cursos de museus, a grande parte desse grupo de pessoas não vem da classe trabalhadora, né? E é claro, não sejamos, né, jamais ingênuos quanto a isso, as pessoas aportam suas experiências de vida, suas visões de mundo para relacionar os saberes, né, a que elas se dedicam. Não exclusivamente, né, porque as experiências são muito plurais, né, mas esse é um dado, e aí também nisso ressalto a importância de a gente entender a relação entre os profissionais no campo também a partir da biografia, né, das biografias, não, das trajetórias, né? Esse é um dado importante. E aí eu vou fazer uma relação também com aquilo que a Vânia apontou tanto para a gente na conversa da semana passada, trazendo o conceito de trabalhador social, porque, de fato, o conceito de trabalhador social em Valdiza, né, além do museólogo como trabalhador social, né, para quem não estava na semana passada,
além dele ser enfim, uma construção importante, porque na década de 80, o debate sobre quem era esse profissional museólogo estava quente pra caramba, né? Mas ele é importante nessa dimensão de que ela contribui com esse aspecto político, né? Trazendo aí essa dimensão do trabalhador social de Paulo Freire, que é o trabalhador que contribui com a mudança. E ela contribui também a partir da própria coerência de trajetória e de visão de mundo, né? Porque ela própria se vê, e eu não estou dizendo isso a partir de nem tanto assim da autodeclaração da Valdisa, mas é evidente que ela se coloca no mundo como uma trabalhadora, tanto por ser proveniente da classe trabalhadora, quanto também por ser efetivamente uma mulher muito, muito ligada ao mundo do trabalho, com um volume de trabalho cotidiano, inclusive, enlouquecedor, né? Ela, em paralelo, estava na administração do Estado, dirigia e ministrava aulas no curso de museologia que ela criou aqui em São Paulo. Ao mesmo tempo, entre os anos 70 e 80, produziu pra caramba, escreveu pra caramba, ministrava palestras pra caramba, viajou, né? Se a gente for olhar aí a trajetória dela nos anos 80, viajou pra caramba, criou associações, enfim, era, de fato, alguém que pensava a partir da ideia de trabalho, valorizava a sua condição de trabalhadora e valorizava, então, isso na museologia, né? A ideia do museólogo também como um trabalhador social. E essa ideia, ainda voltando à raiz desse pensamento em Paulo Freire e em Florestan Fernandes, que é a chave dela também, essa ideia de que o trabalhador ele não é só quem se entrega à produção de alguma coisa, né? Mas quem faz aquilo de forma consciente, né? Essa ideia do trabalho consciente. Então, esse é um aspecto muito importante, me parece, na biografia dela, olhando aí a trajetória dela e na maneira, do meu ponto de vista, coerente, como ela formula, elabora a museologia e os museus. Um outro aspecto também com relação a isso, e aí já vou passar aqui para a próxima tela, é que essa dimensão do trabalho, ela também é uma dimensão do trabalho prático, né? Diferente do que algumas pessoas podem supor ao dar muita ênfase ao fato museal, museológico, na produção da Valdisa, e aí aspectos que são, né, que é um aspecto teórico da produção dela, a dimensão do trabalho prático para ela era fundamental, né? Se a gente for olhar a rigor, se a gente esquartejar, com perdão da palavra, o conceito de fato museológico, a gente vai ver que a dimensão prática da museologia, ela está ali, ela está muito bem colocada, ela tem uma força ali no conceito. E o trabalho prático, eu estou dizendo, do trabalhador de museus, do trabalhador que, como a gente vai observar quando pensar a dimensão política do trabalho dela, mas do trabalhador que é ativo na relação com as pessoas que estão fazendo museu, museus institucionalizados pelo, né, museus institucionalizados ou não, museus, lugares de memória das diversas expressões. Então, esse trabalho prático para ela é fundamental, ela defende isso, defende essa dimensão, acredita nesse valor, né? Eu estou chamando a atenção disso porque essa foi uma das coisas que eu chamei a atenção na tese, até, né? Acho que uma das contribuições de análise, não de fato, não factual, mas de análise, né? Não, em Valdisa, a gente não pensa a teoria apartada da prática. A teoria ela não é uma síntese filosófica que não tem aderência com a prática, não tem relação com a prática, absolutamente, né? A teoria ela é elaboração a partir da prática. E isso a gente vê, mais uma vez, voltando à questão do tempo, com a questão do presente que ela sempre coloca nas formulações dela.
Tem uma citação da Valdisa que tem, aliás, tem um trecho, né, de texto da Valdisa que eu gosto muito de usar como citação, que ela fala assim: que país é esse, né, que desconhece, que deslembra, que esquece, que finge que não tem 35 mil, não sei qual era o número exatamente, de crianças vivendo na rua, né? Então, como ela sempre ela coloca a questão na mesa, como que a gente vai pensar os museus e a museologia esquecendo a realidade social que está aqui na nossa cara, né? Então, essa dimensão da prática é muito importante. É, e qual é o campo museológico que Valdisa se insere? Eu acho isso também interessante pensar em perspectiva, porque às vezes a gente olha e retoma a ideia de que os anos 70 eles foram muito profícuos, né, de muito avanço nessa nova compreensão sobre a dimensão política da museologia. E aí eu lembro do Mário Chagas e de outras pessoas, por exemplo, falando assim: ah, beleza, aconteceu Santiago do Chile, 72, e quando que a gente ficou sabendo disso aqui no Brasil? Quando que isso passou a ser debatido aqui, né? Existe uma distância grande entre a ocorrência disso, o desenvolvimento, enfim, a criação de ecomuseus, por exemplo, na Europa, e a adesão, a aderência a esse pensamento no Brasil, né? Então, o campo museológico em que ela se insere aqui nos anos 70 é um campo museológico que tem, claro, né, como todos nós sabemos, muitos museus já com uma diversidade tipológica muito grande, mas não precisamos fazer uma outra pesquisa de doutorado para concluir o óbvio, né? Museus com narrativas extremamente oficiais, tradicionais, a gente toma como parâmetro o que existe hoje, né? Se hoje tem um artigo do esqueci o nome dele agora, mas, enfim, pesquisas evidenciam quais são as características, os perfis. Se a gente for olhar aquele museu em número do IBRAM, a gente vai ver lá, assim, quais são os perfis dos museus brasileiros. A gente vai ver que eles ainda são muito pouco diversos, se a gente pensar a diversidade cultural brasileira, e aqui eu estou me referindo à representação de negros, estou me referindo à representação indígena, LGBTs, mulheres, etc. e tal. Então, é óbvio que nos anos 70, nos anos 80, né, por mais que a gente tenha museus que ousam aí uma nova representação social, mas isso não é a grande maioria, né? Os museus, eu estou me referindo aos museus históricos, aos artísticos, aos científicos, eles são ainda muitíssimo tradicionais. Então, a gente tem essa característica de museus, tem aí uma interlocução já, né, de acúmulo com o Conselho Internacional de Museus, e nesse momento, então, tem o Comitê Brasileiro de Representação do Conselho Internacional de Museus. Tem três cursos de museologia, né, nesse contexto em que Valdisa se insere. Tem o curso do Rio, que é hoje o curso da Unirio, que é o curso mais tradicional, criado nos anos 30. Tem o curso da UFBA, dos anos 60. E tem o outro curso do Rio, aliás, também, que dialoga muitíssimo com o curso anterior do Museu Histórico Nacional, que depois é o curso da Unirio. Tem a Associação Brasileira de Museus, criada nos anos 60. Né? Não existem criada para pensar aí a regulamentação da profissão, pensar aí a formalização do que é ser esse trabalhador museólogo do Brasil. Mas, enfim, também é uma coisa que eu debato um pouco na tese. Esses agentes, né, essas instituições, ocupam diversos espaços na relação do campo museológico, porque eles tanto repercutem a sua maneira, né, segundo os seus interesses, suas visões de mundo, seus interesses de sua concepção de patrimônio, sua concepção de preservação. Eles também promovem seminários, também promovem publicações, ainda que muito poucas, né? E é interessante, essa imagem que está aqui na esquerda, ela é uma imagem que Valdisa utilizou na dissertação, e é interessante, eu acho essa imagem muito perspicaz, porque ela, justamente aí no fim dos anos 70, ela se insere nessa colagem que ela mesma fez,
se insere nesse campo, né? Porque aí ela coloca o ícone, ela fala cultura é peça essencial do desenvolvimento, tô lendo aí algumas coisas que estão aparecendo. Ela circula o nome dela e aproxima o nome dela do ícone, aí parece que ela projetou, né, a carreira dela do que viria a ser aí nos anos 80, a interlocução dela com essas instituições. Então, me parece que ela tem uma inteligência. Essa não é exatamente a palavra, mas acho que a expressão comunica, uma inteligência muito grande na articulação, na interlocução com esse campo. Ela sabe o lugar em que, né, do meu ponto de vista, na minha análise, né, ela sabe o lugar em que ela quer estar nesse campo, e aí, para sintetizar o que eu estou querendo dizer, ela entra solando, né? Ela não entra no campo fazendo coro com a ideia que predominava no campo, a ideia de museus, a ideia de preservação. Mesmo o jogo que se jogava a respeito do que era digno de ser preservado, de quais eram as histórias que eram dignas de serem representadas, quais eram enfim, as personalidades que iam aí graçar nesse campo, ela não entra no campo para fazer coro com isso, né? No fim dos anos 70, já na dissertação e naquilo que ela estava escrevendo, ela já entra no campo nesse diálogo, tanto com o ICOM, quanto com o curso do Rio e com os outros agentes, dizendo, olha, essa museologia aí que vocês estão fazendo, não estou de acordo, não acho isso, não acho que seja esse, não acho que deva ser essa a motivação do nosso esforço de preservação, não acho que a gente deva defender a proliferação, a criação de museus, sem pôr em questão o que esses museus vão guardar, se aquilo que eles vão guardar é de interesse da comunidade onde eles estão, especialmente territorialmente inseridos, né? Então ela já entra no campo confrontando as ideias que estão predominando no campo. Eu, enfim, fazendo aqui um corte, né? Eu acho que esse é um dos motivos também de interesse, está ali naquele meu terceiro objetivo, da gente retomar a Valdiza, porque entender que existe a possibilidade de uma atuação, de uma trajetória na interlocução no campo em que a gente atua, né, sem que seja baixando a cabeça, dizendo amém para aquilo que está posto. Né? Existem aí ideias que são predominantes, que são majoritárias, que são dominantes, mas existe um espaço de confrontação também dessas ideias, né? E existe a possibilidade, inclusive, de criar pensamento novo a partir justamente do confronto dessas ideias, né? E não simplesmente na reprodução dessas ideias. Também não vou me alongar muito nisso, mas quando eu fiz a tese assim, usando a noção de campo do Bourdieu, né? Usei teórica e metodologicamente. Então, a todo momento também eu pensei nas questões de transformação e reprodução, né? Então, a todo momento também buscava analisar o quanto o esforço dela de publicar, fazer mestrado, doutorado, participar de evento, da palestra, o quanto esse esforço pelos temas e pelas críticas que ela propunha estavam contribuindo, então, para a reprodução de uma ideia de museu ou para a transformação de uma ideia de museu. Né? Bom, eu separei um monte de coisa para falar e estou falando tudo que eu tinha pensado em não falar. Mas é normal, né? A gente faz isso mesmo. Deixa eu só ver se aí com relação a esse... Bom, tem sim, vou voltar para a foto. Essa foto aí, ela é uma ocasião de 82, então... um evento na Fundação Joaquim Nabuco, em Recife, cujo debate, o que estava aí no centro do debate, então, era a profissionalização, né, a regulamentação da profissão de museólogo. E aí eu chamo a atenção para o fato de que, diferente daquela foto, essa é uma mesa só de mulheres. Por quê? Porque esse é um campo feminino, né? Feminino. Ele é um campo feminino, um campo de predominância de mulheres, né? Isso está dado, se a gente for ver, não é só impressão, isso está dado se a gente for ver o número de pessoas que estavam se formando, então, nos cursos do Rio, de Salvador, o curso aqui em São Paulo também, e talvez até hoje, se a gente for observar os nossos cursos, talvez a gente vá observar ainda uma predominância das mulheres.
Não sei se eu estou chovendo muito no molhado para vocês, mas não queria passar batido. Já falou, Camila, já falou. Esse não é um dado ao acaso, né? Esse é um dado para a gente, novamente, observando em perspectiva a valorização das profissões, a gente vê que profissões masculinas, masculinas entre aspas, elas são mais valorizadas no contexto da sociedade e determinadas profissões que são mais relegadas, também usando a palavra aí entre aspas, as mulheres, elas também são menos valorizadas. Né? É interessante ver, também estou abrindo aqui essa fenda, né? Não vou me alongar muito nisso, mas é um tema interessante para quem quer pensar gênero e museologia. Né? É interessante ver também como esse discurso, ele... compõe um pouco também o cenário de fundo dos debates da profissionalização nos anos 80, né, sobre a regulamentação da profissão. Também é um fato interessante assim, que a ocasião da regulamentação da profissão, e também é mais uma coisa que a gente tem que colocar em perspectiva, né, no Brasil a profissão de museólogo ela é regulamentada, e é interessante que seja, mas esse não é um curso natural para as profissões. Né? Algumas profissões são regulamentadas, outras não. E por diversos motivos, algumas profissões não querem ser regulamentadas, é um outro debate que a gente precisa fazer. Mas o fato é que nos anos 80, como esse tema ele fica mais quente, né, evidenciam-se muitos discursos em torno do que é a essência, né, o que é esse profissional que vai lidar aí com esses tesouros dos museus, né? O que esse profissional precisa ter de diferencial, que não é o historiador, que não é o antropólogo, que o habilita, que o torna aí capaz de ser essa figura que lida aí com os museus nessa medida. E os museus, nesse caso, se a gente for olhar os debates a respeito da regulamentação, né? Há trabalhos de pesquisa ótimos sobre isso, a gente vai ver que, nesse caso, a ideia de acervo ela é aquela ideia de tesouro, né? Quem é esse profissional que vai ali ser responsável por encerar os grandes tesouros da pátria, né? Mas é interessante como essa ocasião da regulamentação gera esse debate, e Valdiza contribui nesse debate a partir dessa ideia do museólogo trabalhador social. Também é importante notar assim, que, historicamente, ela busca corresponder, né, na prática mesmo, né, ao perfil de formação de São Paulo, porque São Paulo, aí uma particularidade do campo, né? São Paulo tinha, então, né, segue tendo a formação pós-graduada, não tem a formação graduada. Essa ocasião gera aí, de maneira muito interessante, vários embates entre a posição da Valdiza no campo e as outras instituições que estão colocadas no campo. E esses embates, eles fornecem para a gente hoje, que está pesquisando isso, muito material, né? Porque a história, né? A história, a elaboração de um campo, de uma trajetória, de uma questão, ela não deve ser vista só por meio dos consensos, né? Os dissensos, as brigas, elas são muito mais reveladoras. E desse ponto de vista, a trajetória da Valdiza é excelente, porque ela brigou com Deus e todo mundo, né? É ótimo, porque ela se colocou para a briga, ela se colocou para a luta. A gente não faz um movimento de transformação, mais uma vez, frisando esse aspecto, né? A gente não faz um movimento de transformação só nos acordos, faz nos acordos também, né? Mas especialmente faz nos desacordos, né? E aí ela divergiu dessa perspectiva de museu que estava colocado, então, por diversas instituições, divergiu da defesa que se fazia dessa perspectiva de profissional que estava colocada em diversas instituições, notadamente a Associação Brasileira de Museus. É interessante, só um dado, não vou fazer muita fofoca museológica, mas só um dado que é divertido. Tem um livro, eu não estou com ele aqui agora à mão, mas é fácil de achar, que fala sobre a participação da ABM, né, sobre a atuação da Associação Brasileira de Museus na regulamentação da profissão de museólogo. E esse livro não menciona a Valdiza, não menciona, não, né, diz como se não tivesse havido nenhuma participação dela. E aí é interessante como esse confronto ele também se dá a partir de silenciamentos, a partir dessa né, da oposição, desse silenciamento evidente, né, que simplesmente não menciona, ou, enfim, que faz questão de esquecer mesmo. E ela teve uma atuação efetiva, não só participando desses debates que aconteceram ao longo dos anos 80, mas publicando e debatendo essa perspectiva de trabalhador social.
E também com muito trabalho pessoal cotidiano, mandando 1 milhão de cartas para os congressistas, para que eles pautassem a questão, fazendo aí esse trabalho que é o trabalho que faz a coisa acontecer, né? Se comunicando com as pessoas, fazendo lobby para que isso passasse, indo debater, indo para Brasília. Muitas reuniões, muitas horas de lobby, aí, muitos telefonemas, muitos telegramas. Coisas que ficam evidentes pela documentação dela, né? Aqui, eu vou passar um pouco batido, mas é um exemplo de questões que estavam sendo... Vou adiante, mas é um exemplo ali de uma publicação dos anais do Museu Histórico Nacional. Depois, quem tiver interesse pode dar uma olhada, porque também está tudo disponível. Mas um exemplo dos temas que estavam em pauta, né? Para a gente ver o contraste entre a museologia que ela estava defendendo, essa museologia... É crítica, política, né, que está muito sintonizada com a ideia de museus e tudo mais, e aquilo que estava sendo colocado em tema aqui na museologia brasileira, né, que é acervo de Dom Pedro II, numismática, acervos militares. A gente, nos anos 70, né, a gente está aqui no Brasil ainda vivendo... A gente não tinha nascido nessa época, mas, enfim, se vivia ainda no Brasil a ditadura militar, e a coisa não era simples, né, só também fazendo o recorte aí do presente. Hoje, né, a minha geração, ela teve consciência do que... E está tendo cada vez mais, né, a água batendo na bunda aí mesmo, a consciência... do que é a intervenção nas instituições, né? Não preciso me alongar muito, mas é censura, é aparelhamento mesmo, né? Então, tudo isso que a gente está vendo aí. E nos anos 70 estava assim, né? Basta a gente pensar a direção do Museu Histórico Nacional, por exemplo, foi militar durante um período, né? Houve caso com a Fernanda de Camargo Moro, por exemplo, nos anos 70, ela foi saída do curso de museus, porque se lançou aí a suspeita, a denúncia de que ela falou mal do governo na França, em Grenoble, em 71. Né? Então, esse é o pano de fundo também. As questões políticas, elas estão colocadas, né? Elas não são um imaginário que não está perto das pessoas, como a gente está vendo hoje, né? Bom, aí quero chamar a atenção, no anterior, falando do Museu Histórico Nacional, uma das estratégias da Valdiz aí tem a ver com essa ideia de quem expõe, se expõe, né? E o tanto que ela se expôs, uma das estratégias dela, da relação dela do campo, eu digo estratégia, mas não é exatamente essa palavra, mas é publicar, né? Além de participar de muitos eventos, palestras, seminários, ela também fez muito esforço para registrar o pensamento dela e está formalmente nessa interlocução. Então, e vamos pensar num momento, né, que havia ainda muito, muito pouca publicação no campo museológico, havia muito pouca coisa produzida no Brasil para ser lida sobre museologia. Né? Então, ela fez aí muito esforço, esse é um exemplo da revista de museologia que ela lançou, artigos interessantíssimos, uma reflexão que estava muito conectada, né, com esse eixo de ideia de cultura e direito, né, e patrimônio e direito, que está sendo debatida na América Latina e também no Brasil nos anos 70 e 80. E ela essa também é uma das conclusões da minha tese, né, não é muito reveladora, mas também é uma conclusão, uma análise também que é importante frisar, que ela é uma das poucas agentes do campo, do lugar de onde ela fala, né, de ser ouvida, porque não basta também você falar se não tem um campo que te escute, mas ela é uma das poucas agentes no campo que fala e é ouvida, que está colocando essa dimensão da museologia dos museus aliada a essa discussão de cultura e direito, né? Inclusive porque ela estava mesmo próxima das pessoas que, na América Latina e no Brasil, estavam colocando esse debate. Não precisamos problematizar muito para a gente lembrar que os anos 80 é a década da redemocratização, e aí a ideia de direitos está, né, em todos os debates, né, cultura e direito, saúde e direito, todas as áreas que a gente vai pensar aí que tem rebatimento, sociedade civil e Estado, estão sendo recolocadas nessa dimensão, e ela é uma das poucas pessoas que, dentro do campo museológico, está colocando esse debate. Né?
E não só colocando esse debate, mas colocando isso em debate com o campo museológico, né? Porque também essa é uma das questões. Desculpa, só vou voltar aqui rapidamente. Então, da importância dela, desse esforço de publicação, eu destaco também o fato de que ela não só publicava e deixava lá para que, se alguém quisesse ler, fosse lá procurar, mas ela tinha um esforço pessoal de divulgar aquilo que ela publicava, né? Muitas pessoas que gentilmente me contribuíram com a minha tese, dando seus depoimentos, me contaram de que ela reproduzia, né? E a gente está falando de um momento em que produzir texto e reproduzir texto tem uma outra tecnologia, mas ela sempre reproduzia os textos dela e nos lugares por onde ela circulava, ela deixava esses textos com as pessoas. E é por isso também que a gente vê, por exemplo, como que a Valdiza foi lida na Bahia, a partir da UFBA, diferentemente de outros espaços de formação, né? Mas ela não fazia isso só com os textos dela, né? Ela também fazia isso com os textos daquelas pessoas com quem fora do Brasil ela estava em diálogo. E aí, eu só queria destacar esse trecho da Maria Célia, que me parece também muito bonito, que no depoimento para a tese, a Maria Célia falou, né, que quem me apresentou, lendo aí o trecho dela, quem me apresentou os textos de Ana Gregorová, de Stransky, e etc., foi Valdiz. Ela dizia: olha, Maria Célia, lê, eu vou mandar uma cópia para você pelo correio. Ela sabia das minhas inquietações, ela sabia como eu queria transformar essa prática museológica, então ela me alimentava, né? É interessante a gente pensar isso, porque as ideias, elas não circulam fora dos corpos, né? Hoje a gente tem também uma circularidade de ideias pelo mundo virtual que a gente vive. Essa não era a realidade dos anos 70, dos anos 80. Eu diria que ainda hoje ela não é, né? Porque para as ideias circularem, também é importante que as pessoas circulem e se disponham a circular essas ideias, né? Então, a importância, e daí a gente vê também como que a atuação dela influenciou o contexto de formação dos anos 80 na UFBA, né? Um importante contexto e território de formação da museologia brasileira. Então, esse é um aspecto interessante. Bom, com relação a isso também, claro, não podia deixar de falar sobre a questão teórica, né? A Valdiza é muito reconhecida pelo esforço dela de teorização da museologia. Ela eu não gosto muito da ideia de primazia, mas ela é, sem dúvida nenhuma, uma das primeiras pessoas no Brasil que estão fazendo, que encaram esse esforço de pensar a museologia como algo científico, né? Como algo de método, como uma ideia de campo de conhecimento mesmo. E é interessante, eu sempre penso nesse paralelo, né? O quanto ela é retomada pela questão do fato museal, do fato museológico. Eu vivi isso muito na carne, porque quando eu decidi estudar Valdiza, todo mundo me perguntava se eu ia estudar fato museológico. Eu dizia: não, não vou estudar fato museológico. Mas era a primeira impressão que falava Valdiza, as pessoas falavam: ah, vai estudar teoria museológica? Não, não vou estudar teoria museológica. Porque a partir do núcleo, né, da Hungria, do ICOM, eles estavam organizaram, né, na verdade, um dicionário de museologia. Então, essa disposição dela da interlocução internacional também é algo, não só pela produção teórica, né, mas dessa disposição da interlocução, de intercambiar sentidos, de debater mesmo a museologia que ela estava elaborando, é algo que tem rebatimento na carreira dela. Esse esforço de teorização dela, eu acho que é importante. Eu sempre fico pensando, não tive ainda fôlego, mas gostaria de... deixo aqui, semeio aqui, né, caso alguém tenha a possibilidade de desenvolver, pensar assim, como que Valdiza como que o fato museológico tem sido retomado nos últimos anos, né, quando aumentou a produção de pesquisa sobre museologia no Brasil. Acho que seria interessante um estudo comparado, assim, para ver como que o fato, né, museológico como conceito, como um princípio de um conceito, uma noção, ele é retomado, quais são as suas nuances, né? Até para que a gente possa, partindo dela, avançar com ela, né? Avançar nas questões que ela propôs. Bom, em torno da atuação internacional dela também, há diversas controvérsias, diversas disputas, embates
com instituições brasileiras, especialmente com o Comitê Brasileiro, com a Associação Brasileira de Museus. Isso também cria ocasião para análise de como ela estava se colocando como contraponto aí entre essa museologia, entre essas museologias, né, que estavam em disputa. Eu estou buscando aqui, gente, para... E esse também, essa pode ser uma das, assim, uma das pistas para a gente entender por que, que esse dicionário que foi lançado nos anos 80, ainda que, claro, tenha tido uma tiragem muito baixa, mas por que esse dicionário teve tão pouca repercussão, né, no Brasil? É difícil, inclusive, de achar mesmo exemplares, mas ele não foi reproduzido, teve pouca expressão dentro do ICO, mas a gente pode pensar aí não só assim, né, que ele estava circulando um pouco nessas zonas periféricas mesmo do ICO, né, se a gente for olhar essa questão internacional. Ah, tem um dado também no fato dela ser mulher na carreira internacional e pensando aí especialmente... Se a gente for olhar essa produção desse momento, anos 70, anos 80, ícone e tal, há diversas mulheres, né, nos países latino-americanos, acho que em Caribe, se a gente, né, puder dar um exemplo também, Marta Rona, de Cuba, que foi para Valdiza também, segundo a Cristina Bruno reforça, uma grande influência. Então, há também, assim como a trajetória dela e as contribuições que ela deu a esse campo, é interessante olhar em perspectiva e ver que diferentes, diversas mulheres tiveram contribuição na Argentina, na Colômbia, em Cuba, então, na França também, e do mesmo perfil, né, de atuação da Valdiza. Estou dizendo isso para valorizar, claro, a atuação, a participação das mulheres nesse campo, que parece que também em vários outros países também é um campo feminino. Agora, eu também chamo a atenção só para o fato de que, mesmo num campo feminino, né, a gente vai ver a predominância de lugares de poder de homens, né? E a gente pode analisar isso de diversas formas, mesmo olhando para o nosso campo museológico. Segundo me relataram, então, as pessoas... que daqui do contexto de São Paulo, a Cristina, a Marília, a Inês Coutinho, né, e outras pessoas que estavam aí no contexto da Valdiza, ela incentivou totalmente a participação desses movimentos da redemocratização, não só no âmbito do discurso, não só no âmbito da produção intelectual, mas indo à rua, colocando a faixa da Associação Paulista, né, no meio da manifestação, colocando o corpo. Né, então, acho que esse é um recorte importante. E que eu chamo a atenção também que tem desdobramentos também da elaboração dela e do grupo que ela representava, o grupo com o qual ela estava na interlocução, na elaboração das políticas museológicas brasileiras. Né? Hoje, a gente sabe quão caras foram para nós, brasileiros, né, as políticas museológicas empreendidas a partir de 2003 para cá. Mas, até pouco tempo, era difícil enxergar o que havia antes disso. Né? Há contribuições para esse pensamento, nas pesquisas que a Manuelina já havia feito, já havia apontado, o Átila também aponta as questões a partir do Sistema Brasileiro de Museus, mas a gente vê questões muito pinceladas, mas é um pouco difícil, era um pouco difícil, até pouco tempo atrás, entender o que havia de política museológica brasileira antes de 2003. Né? E houve, de fato, nos anos 70 e nos anos 80, um esforço desse grupo de produzir, sim, parâmetros para uma política museológica. Isso não está dissociado, né, da compreensão de que se o museu, se o museu é uma instituição de memória, né, que muitas vezes é uma representação do Estado nessa relação de produção da memória, né, é preciso que haja parâmetros, critérios a respeito de que museu é esse, a respeito de que memória é essa e a respeito de que relação se estabelece com a sociedade a partir dessa instituição que representa o Estado, né? Então, é nesse esforço, já é dentro desse léxico, já é dentro dessa compreensão de cultura e direito que Valdiza, nos anos 70, elabora parâmetros para uma política museológica, que nos anos 80, logo que foi criado o Ministério da Cultura, articula um documento que forma bases aí para uma política museológica. E eu acho que o aspecto fundamental da política museológica que ela estava pensando, né, e a gente faz muito esse paralelo anos 80, anos 2000,
é a ideia de participação social, né? Porque para ela é inconcebível pensar a construção de uma política museológica que não tem, primeiro, a participação direta dos agentes implicados no sentido profissional, a classe artística, né? As pessoas que estão diretamente ligadas à estrutura da cultura, como, né, essa pasta da cultura, e também, igualmente, a participação das pessoas que vão ser representadas nesses discursos de memória, nessas representações de memória, nesses museus, etc. Então, isso já está colocado nos anos 70, nos anos 80. E eu acho importante retomar isso para que a gente, né, ao olhar os anos 2000, não ache que está inventando a roda, porque, de fato, não estamos. Estamos retomando um movimento que já está posto nos anos 70, nos anos 80. Né? E essa é uma dimensão política muito importante do trabalho dela, que também uma das sínteses é a ideia de não fazer para. Né? É impressionante quando a gente vê ainda projetos de museu, projetos relativos a museu, projetos museológicos de qualquer projeto de exposição, sei lá, que ainda se propõe a fazer para. Né? Não é, não se trata, em Valdiza, já nos anos 80, não se trata de fazer para, se trata de fazer com. É museologia com, não é museologia para. Né? É museus com, não é museus para. Bom, gente, eu concluo, agradeço muito a participação, assim, a escuta de vocês, essa gentileza de ouvir aqui esses assuntos, né? Espero que vocês, que aqueles que já conhecem a Valdiza, mas que ainda não se aprofundaram, se aprofundem no trabalho dela, atualizem o trabalho dela, né? Atualizem a perspectiva dela, deem ainda mais fôlego para o ensejo de formulação teórica, que sem dúvida é muito importante, e fundamentalmente à luz da experiência concreta, do presente, das questões que a gente está vivendo. Né? Também quero incentivar para mulheres, estudem as mulheres do campo. Né? A gente precisa colocar luz nas trajetórias que nos representam, porque isso é uma disputa de campo que a gente precisa... Disputa de campo não, na verdade, isso é uma disputa que a gente precisa fazer com relação às coisas que a gente acredita. Né? E é importante a gente valorizar essas trajetórias, não para criar mitos efetivamente, né? Claro que não para criar mitos, mas para iluminar as questões que ela representa. Né? E nesse sentido, no sentido de saber da importância da gente disputar memória, eu acho que hoje a gente, com tudo que a gente vive ainda, a gente não pode esquecer que são 778 dias do assassinato da Marielle e a gente ainda não sabe quem mandou matar. Né? Essa é uma disputa de memória que a gente também não pode deixar de fazer. E aí, com isso, efetivamente, eu concluo. Muito obrigada.